No primeiro passo, que é a anamnese, a gente vai avaliar a história prévia do nosso paciente, a gente vai avaliar através de escalas de dor específicas, existem alguns tipos de escalas de dor, e existem, por exemplo, momentos que a gente vai perguntar para o nosso paciente, e existem também questionários específicos para nos ajudar a traçar um perfil psicossocial desse paciente. Então, existem questionários de ansiedade, questionários de depressão, questionários de catastrofização, de hipervigilância, que vão nos nortear.